Nesta sexta-feira, uma frente fria se afasta da região sul em direção ao sudeste, mas deixa o tempo chuvoso no norte do Paraná, na Grande Curitiba e no Vale do Itajaí. Não há previsão de chuva forte. Também pode chover no período da manhã entre o interior do Paraná e a Grande Porto Alegre, mas à tarde a chuva para. A frente fria vem acompanhada de uma forte massa de ar polar que começa a entrar no Rio Grande do Sul e deixa a temperatura mais baixa entre Foz do Iguaçu e o sul do estado. Na campanha gaúcha pode gear e durante a noite faz muito frio por toda a região. A mínima prevista para Porto Alegre é de apenas 10 graus e 14 graus em Curitiba. E a máxima prevista para Florianópolis é de apenas 20 graus. No sábado, o ar seco polar se expande pela região e há possibilidade de geada ao amanhecer em muitas áreas do Rio Grande do Sul, Planalto Catarinense e sul do Paraná. Só há possibilidades de garoa na Grande Curitiba. As demais áreas terão sol ao longo do dia, a sensação de frio diminui e não chove. No domingo, ainda há possibilidades de geada em áreas do Rio Grande do Sul, mas a tendência é que a partir da tarde esquente um pouco e nos próximos dias a temperatura vai ficando mais elevada. Quanto aos volumes de chuva, devem variar entre 50 a até 100 milímetros no Rio Grande do Sul. Olá, muito bom dia a você, amigo internauta que nos acompanha através da Imagem TV. Programa Na Boca do Povo chegando hoje, sexta-feira, dia 11 de setembro, fechando a semana aí. Nós que estivemos durante toda essa semana juntos, segunda-feira, que foi o feriado, estivemos lá no desfile, né? Mas aí, durante essa semana, você esteve acompanhando o nosso programa Na Boca do Povo, fechando hoje a semana, então. Só justificando aqui, hoje o meu parceiro, meu amigo, meu irmão Jones Paulo foi convocado para uma reunião aí com o pessoal da nossa Rádio Guri, então ele está lá nesse momento numa reunião de trabalho e hoje então a gente vai tocando o negócio aqui, tocando a situação. Vamos falar um pouquinho hoje em relação à greve do INSS que está prejudicando aí as perícias médicas. Temos também aí alguma coisa em relação ao movimento que pede o impeachment da presidente Dilma. E aqui em Lages, o georreferenciamento, que visa aí regularizar até o fim do ano 90 mil imóveis que devem ser cadastrados e atualizados aí em relação às suas medidas, e isso aumenta aí os tributos do Imposto Predial e Territorial Urbano, nosso IPTU. Temos também aí matérias do G1.globo.com aqui, ó. Ontem saiu a notícia de um pentacampeão mundial de futebol envolvido aí num esquema de fraude das loterias. E o Edilson aqui, o Capetinha, diz que isso é uma calúnia, né? Fala sobre a acusação aí das loterias. Então, a partir de agora, o programa Na Boca do Povo, no ar, na sua Imagem TV. Não esqueça, Imagem TV, a notícia chega primeiro aqui. Vamos lá, então. Começando aqui, em relação, vamos dar uma olhadinha, pessoal que está participando hoje, você participa pelo nosso WhatsApp 84188692, está ali na sua tela já. Então, hoje você entra em contato direto comigo aqui. Esse é o seu programa Na Boca do Povo de sexta-feira, 11 de setembro. Na verdade, hoje então, fazendo aí, né, hoje faz 14 anos do atentado às Torres Gêmeas, né, 11 de setembro aí é inesquecível para o mundo e principalmente para os norte-americanos, né? Hoje fazem
exatamente 14 anos que Osama Bin Laden comandou aí um ataque terrorista às Torres Gêmeas. Então, muito triste, né? Lamentável, e com certeza nos Estados Unidos o pessoal deve estar fazendo aí as homenagens às vítimas, né? Mais de 5 mil vítimas aí do atentado de 11 de setembro. Então, uma data marcante, hoje 11 de setembro. 14 anos atrás acontecia a tragédia das Torres Gêmeas. Mas vamos falar de coisa boa, vamos tocar a nossa função aqui, agradecendo já de primeira mão os nossos grupos aqui que já estão mandando seu bom dia, grupo Bons e Velhos Amigos, o grupo Guerreiros de 96, os reservistas aí, já mandando um abraço também pro pessoal lá na Assessoria Rural e também no grupo da Câmara de Vereadores aí, os servidores do nosso Poder Legislativo. Vamos lá, matéria que também é destaque no nosso Correio Lagiano: 90 mil imóveis devem ser cadastrados. A matéria aqui da Silvane Manrichi: o georreferenciamento de Lages iniciou no ano passado e deverá ser concluído até o final deste ano com o cadastramento de 90 mil imóveis. Em 2014, 20% das unidades da cidade tiveram o tamanho e a localização corrigidos para efeitos de tributação de IPTU. O aposentado morador no bairro São Cristóvão, José Mol, teve o IPTU reajustado. Ele mora há 20 anos no mesmo local e fez uma ampliação de 72 metros quadrados, que estavam regularizados. No entanto, no ano passado, ele fez uma cobertura e ainda não tinha registrado. O pessoal veio e mediu tudo. A casa passou de 172 metros quadrados para 210 metros quadrados. E a diferença já veio no IPTU deste ano, no carnê, mas não foi muito alta, ressalta o aposentado. O secretário de Planejamento de Lages, Jorge Raineschi, explica que o cadastro será informatizado, pois o antigo era feito em papel e estava bastante desatualizado. O sistema utilizado pela empresa Geomas usa coordenadas via satélite que garantem a precisão dos dados. Os novos carnês de IPTU terão a foto aérea e as dimensões do imóvel para as pessoas saberem o motivo do aumento do imposto. Ele orienta que ninguém construa sem fazer o trâmite legal, ou seja, ter um responsável técnico e fazer os encaminhamentos via CEPLAN. Inicialmente, não pretendemos emitir multas, mas aquele cidadão que paga o IPTU em dia com desconto, mas tem uma ampliação clandestina, pode perder o benefício, ressalta aí o secretário. Muito bem, nós temos aí já, tivemos a visita do pessoal do georreferenciamento lá na nossa comunidade Bela Vista e Promorar, já recebi também eles lá na minha casa, e temos também que ter esse reconhecimento, porque se você está irregular, você sabe a regra, né? E as casas de Coab, principalmente, as casas da Coab, elas tinham 30 metros quadrados. E tem gente pagando o IPTU em cima de 30 metros quadrados até hoje. E poucas casas, eu acredito que não chega a 5% das residências da comunidade Bela Vista e Promorar, não chega a 5% das casas que ainda possuem 30 metros. Então a maioria lá já teve ampliações e é isso que tem que ser feito. E parar também com esse negócio de construção clandestina, porque tem que ter realmente o responsável técnico para orientar e também, principalmente, na questão de ver a qualidade do serviço que está sendo executado. Há tempos atrás, aí você lembra, tinha um prédio que estava quase caindo aqui na 7 de setembro, né? E isso, eles vão para cima realmente do responsável técnico, engenheiro ou técnico em edificações aí. No caso das edificações até 80 metros, pode ser um técnico. Então, fica a dica aí, não faça nada irregular, veja bem certinho o que você tem que fazer, contrate um profissional da área para que você não corra risco algum. E aí, a Secretaria de Planejamento fazendo aí então o georreferenciamento, que é a atualização do tamanho do seu imóvel. Então, algumas pessoas comentavam há dias atrás que essa visita era em relação aos seguros da casa para rever os valores. Não tem nada a ver, pessoal, não tem nada a ver. Alguns até me procuraram porque na época que estavam recebendo aí
o seguro das casas. Eu fiz uma parceria, fizemos um meio campo aí com o doutor Irineu Pamplona, para que a gente procurasse os clientes dele, procurasse as pessoas. Nós visitamos aí mais de 500 famílias para cadastrar e entregar a documentação para receber os valores. E depois saiu essa conversa de que seria atualizado, porque o valor não era o correto, não tem nada a ver, não procede. E aí o pessoal virou aí, o pessoal do georreferenciamento visitando as residências, o pessoal confundiram. Não confundam, o georreferenciamento vai aumentar um pouquinho aí os teus tributos, mas não é nada ilegal o que estão fazendo, tá? Corretíssimo, beleza? Vamos lá, a greve do INSS, pessoal, ó, a greve do INSS prejudica as perícias médicas. INSS que já não era tudo aquilo, né? Já não era tudo aquilo. As reclamações já sempre foram grandes em relação às perícias médicas, mas agora a tendência é piorar. Por quê? Porque o INSS já a sua marca era a lentidão, né? Além da lentidão, também o fato de algumas pessoas não terem condições físicas para exercer determinadas funções e eram liberadas para trabalhar. E a gente sabe de alguns casos também que a pessoa até tinha condições e é aposentado. Então, o INSS aí sempre foi polêmico e agora com a greve está prejudicando um pouquinho mais. Ó, matéria também do Correio Lajeano. Greve prejudica as pessoas que precisam de perícia médica. Matéria da Núbia Garcia. A greve dos servidores do Instituto Nacional do Seguro Social, INSS, completou 2 meses na última segunda-feira. Sem um acordo entre governo federal e a categoria. Não há previsão para o fim da paralisação. E quem sai prejudicado é a população. O movimento é nacional e por isso não há atendimento na agência de Lages, mas em São Joaquim os serviços estão sendo prestados normalmente. Então o pessoal vai ter que recorrer aí a São Joaquim. Tinha um pessoal aqui também que estava recorrendo a Curitibanos. Há uns tempos atrás eu até fui levar uma pessoa aí em Curitibanos para fazer uma perícia médica. Temos aqui um depoimento, ó, a empregada doméstica Giane Branco. Eu nem sabia que era branco, não é minha parente, tá? Eu acho. A empregada doméstica Giane Branco, 37 anos, que reside em Lages, passou por uma cirurgia na bexiga em julho. Por causa da greve, ainda não fez a perícia médica para ser afastada do trabalho e receber o benefício do INSS. Ela está há mais de 2 meses sem poder trabalhar e sem receber salário. Aí é lastimável, né? Como não há previsão para o fim da greve, a perícia de Giane já foi remarcada pela terceira vez. A consulta com o perito deveria acontecer hoje, mas deverá ser remarcada mais uma vez. Ela declara ainda, ó, dei entrada no pedido antes da greve, mas a paralisação começou no dia que eu faria a perícia. Por isso, não pude fazer, conta ela. A auxiliar de produção, Fabiana de Matos, 29 anos, passa por uma situação semelhante. Ela também está afastada do trabalho desde julho, por causa de uma cirurgia na vesícula. Sem receber salário, Fabiana está com as contas de casa atrasadas e recebe ajuda de familiares para comprar comida. Um absurdo, né? Em todo o estado, 41 municípios aderiram à greve. Mas há cidades como São Joaquim, por exemplo, onde o atendimento acontece normalmente. De acordo com o coordenador do Sindicato dos Trabalhadores em Saúde e Previdência do Serviço Público Federal do Estado de Santa Catarina, Sindprevs, e integrante do Comando Nacional de Greve, Luciana Veras, um acordo está sendo encaminhado e há expectativa para que a greve encerre-se na próxima semana. Mas isso vai depender, lógico, da posição do governo, nos detalhes que ainda faltam ser articulados. Então, aí complicado aquilo que a gente estava falando, né? Aí o cidadão é que sofre. Antigamente, antes da greve, já era assim. O pessoal conseguir o afastamento aí não era fácil. Aí a gente sabe pessoas que fazem cirurgias, tem que ficar aguardando, como é o caso aqui da Giane Branco, que tem que ficar aguardando e já está há 2 meses
sem poder receber e sem poder trabalhar. E aí as pessoas têm que contar com a ajuda da família, né? Continuando aqui, ó, greve total. Em Lages, todos os serviços estão paralisados. Segundo o técnico previdenciário do INSS em Lages, Rafael Dias Nascimento, as perícias estão sendo remarcadas para quem já encerrou o período de licença. Não é necessário passar pelo INSS para voltar a trabalhar. Quando a perícia é feita, a pessoa recebe um documento onde diz que o final do benefício. Caso sinta-se bem, pode retornar a trabalhar, sem problema. Não precisa vir até o INSS para pegar um documento dizendo que pode trabalhar. Ah, é brincadeira, né? Aí é brincadeira. Aí o camarada não precisa nem passar pelo médico para dizer que. E se ele disser que não tá bom? Como é que ele vai receber o salário dele? Brincadeira, né? O nosso amigo aqui, o Rafael Dias Nascimento, explica ainda que, mesmo que voltem a trabalhar, as pessoas que ficaram afastadas do trabalho por doença e não passaram por perícia receberão o auxílio de forma retroativa. Vai ficar sem receber até que seja feita a perícia. Sendo feita e tendo direito, vai receber retroativo com juros e tudo que tem direito. Na semana passada, os médicos peritos também entraram em greve. Nascimento esclarece que, por se tratarem de greves paralelas, é possível que o INSS volte a prestar atendimento, mas as perícias não aconteçam. Vai depender do fim da greve dos peritos. Aí, quem sabe o tamanho que é a burocracia para você receber retroativo? Imagine só a facilidade que vai ser, hein? Vai ficar 10 anos esperando. Ficar 10 anos esperando. E as reivindicações aqui, ó. Reivindicações, reajuste salarial, regulamentação do plano de cargos e salários e realização de concurso público. Então, tá aí. O INSS em greve e a greve prejudicando o cidadão comum, aquele que não defende o seu salário na estrutura pública, né? Ele tem ali o seu serviço na iniciativa privada e está sofrendo com essa greve do INSS. Vamos ver os recadinhos aqui. Tem algum recado no nosso WhatsApp? Você participa com a gente aí, ó, 8418-8692. Daqui a pouquinho a gente vai estar falando também na nossa enquete. Nós vamos lá dar uma olhadinha naquela enquete, como você pode participar. Você pode participar através do site da Imagem TV, www.imagemtv.com.br, e também ali pelo Facebook. É só você procurar lá a Imagem TV e você pode votar na enquete e avalia qual dos vereadores você considera o mais atuante do Legislativo Lajeano. Daqui a pouquinho a gente vai estar passando aí. Vamos fazer o seguinte, vamos dar um tempinho aí, vamos pegar uma aguinha lá, vamos um breve intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta e tem mais alguns assuntos para a gente comentar. Tem também aqui, ó, o movimento de greve, né? O movimento, aliás, que pede o impeachment da presidente Dilma. Vamos falar aqui um pouquinho do Edilson Capetinha, que está dizendo que é uma calúnia, acusação sobre fraude nas loterias, qual ele está sendo acusado aí de participação. E também a gente vai destacar hoje, a Imagem TV esteve ontem acompanhando um amistoso do Interfutsal Feminino, né, que são as nossas Leoas da Serra, com a equipe de Curitibanos, lá no Cacetiro. Então, depois a gente vai estar destacando também e vamos falar um pouquinho da Série A do Campeonato Brasileiro, que teve a sua 24ª rodada completada ontem com a vitória do meu, o seu, o nosso Flamengo, 2-0 em cima do Cruzeiro, né? E teve aí também o um empate de 0-0 entre Chapecoense e Joinville, e a vitória do Goiás sobre o Sport que era líder do campeonato e agora está descendo a ladeira. Então, daqui a pouquinho a gente vai destacar também alguns assuntos aí do esporte, alguns temas do esporte. Então, vamos lá, um breve intervalinho e a gente retorna já com o seu programa Na Boca do Povo. Nesta sexta-feira, uma frente fria se afasta da região sul em direção ao sudeste, mas deixa o tempo chuvoso no norte do Paraná, na Grande Curitiba e no Vale do Itajaí. Não há previsão de chuva forte. Também pode chover no período da manhã entre o interior do Paraná e a Grande Porto Alegre, mas à tarde a chuva para. A frente fria vem acompanhada de uma forte massa de ar polar que começa a entrar no Rio Grande do Sul e deixa a temperatura mais baixa
entre Foz do Iguaçu e o sul do estado. Na campanha gaúcha pode gear e durante a noite faz muito frio por toda a região. A mínima prevista para Porto Alegre é de apenas 10 graus e 14 graus em Curitiba. E a máxima prevista para Florianópolis é de apenas 20 graus. No sábado, o ar seco polar se expande pela região e há possibilidade de geada ao amanhecer em muitas áreas do Rio Grande do Sul, Planalto Catarinense e sul do Paraná. Só há possibilidade de garoa na Grande Curitiba. As demais áreas terão sol ao longo do dia, a sensação de frio diminui e não chove. No domingo, ainda há possibilidade de geada em áreas do Rio Grande do Sul, mas a tendência é que a partir da tarde esquente um pouco e nos próximos dias a temperatura vai ficando mais elevada. Quanto aos volumes de chuva, devem variar entre 50 a até 100 milímetros no Rio Grande do Sul. Quem leva vantagem, quem leva comissão, quem leva propina, leva muito mais do que isso. Leva embora a dignidade, a honestidade, a cidadania. Leva embora o futuro do Brasil. Leva tudo. E você não vai fazer nada? Corrupção, não leve, não aceite, denuncie. Opa, tudo bem? Desculpa estar incomodando, só queria te dizer que eu admiro muito o que você faz. Mas eu? Ah! Posso tirar uma foto contigo? Tá. Dá licença, hein? Desculpa. Não. Ó, vai lá, desce. Ah. Isso, sorrisão, sorrisão. É. Mais um. Abraço, ó. Muito bom, hein? Ó. Você é o cara. Oh, valeu. Você não precisa ser famoso para ser admirado. Doe sangue. Ah, então você usa drogas. Mas é só de vez em quando, você diz. Tudo bem, mas você usa drogas. E vive reclamando da violência. Porque acha que uma coisa não tem nada a ver com a outra? Se liga. 7. 7 em cada 10 assassinatos que acontecem nesse país estão diretamente ligados ao tráfico de drogas. Roubo de carros, assalto a bancos, guerras de gangues, morte de inocentes. Tá tudo ligado. E tem tudo a ver com a droga que você compra. Mas o pior é que você sabe disso. Então fica combinado assim. Ou você para com as drogas, ou para de fingir que não tem nada a ver com isso. E aí, qual vai ser a sua escolha?
Ok, estamos de volta com o nosso programa Na Boca do Povo, na sua Imagem TV. Você continua participando com a gente aí, manda seu recadinho no WhatsApp, vota lá na nossa enquete, daqui a pouquinho a gente vai estar destacando os resultados parciais, né, as parciais. E nesse momento que estou recebendo o nosso amigo, o colorado mais ilustre da região sul de Lages, o Iradi, liderança comunitária aí do bairro Milênio, e traz aí hoje o nosso amigo também, um grande pessoa lá do Bela Vista, hein? Surgiu lá no Bela Vista esse grande talento aí, o professor André, eu chamo ele de Mestre André, né? O Mestre André aí que é, ele que coordena os trabalhos da orquestra do Caíque Nossa Senhora dos Prazeres, faz um belíssimo trabalho aí, e estão aqui hoje para falar de um concerto musical que acontecerá no dia 28 de setembro no Marajoara, aqui em Lages. E os ingressos serão aí brinquedos que serão doados lá no bairro, e a parceria aí com o Iradi, uma grande liderança comunitária também. Então vamos conversar aqui primeiro com o meu amigo Iradi. Bom dia, Iradi, seja bem-vindo na nossa Imagem TV. E temos aqui também, como é que teu nome, garotão? Luiz. E? Maria. O Luiz e a Maria estão junto aqui também com a gente. Daqui a pouquinho vocês vão falar também, vão dar um bom dia pro nosso internauta. Iradi, dá um bom dia pro nosso internauta e mais uma vez seja bem-vindo. Bom dia, Alex. Bom dia aos internautas. Primeiramente, agradecer a Imagem TV, que sempre parceira de um evento social, comunitário, para nossas crianças lá do bairro Novo Milênio. Luiz, diga alguma coisa, Luiz. Você é da orquestra, Luiz? Sou da orquestra. É? E o professor André, gente boa, não? Muito. É? O que ele faz tanto lá, além de ensinar vocês na música? Ele brinca com a gente. É? Muita coisa. Queridão, professor André. Professor André, bom dia, Andrezão. Bom dia, Alex. Bom dia a todos os internautas que nos acompanham. É um prazer estar aqui, né, divulgando esse trabalho da orquestra, né, com a parceria lá com o Iradir, o pessoal do Novo Milênio. A gente tá bastante empolgado com esse evento, né? Então, desde já agradecer a Imagem TV por estar nos propiciando esse espaço. André, você está há quanto tempo à frente desse trabalho já? Faz tempinho, né? Eu comecei no Caíque em 2013. Né? Em 2013 a gente já teve alguns momentos de criatividade, que a gente começou a pensar em montar um grupo maior, um grupo mais que fosse mais além, né? Eu fui para lá para assumir a parte musical, a gente estava trabalhando principalmente com a banda, mas a gente viu capacidade, qualidade nos alunos lá, então a gente teve a chance de montar a orquestra, e graças a Deus está dando tudo certo. Então, no terceiro ano, a gente já está com um repertório profissional, arranjo profissional, né? Um concerto que chama-se Roberto Carlos em Concert, então, todo ele só com músicas do Roberto Carlos, e a gente está bem empolgado, né? Acho que continuar assim, Deus quiser, esses alunos vão longe ainda. Opa, beleza. Vamos receber aqui a nossa amiga Maria. Bom dia, Maria, tudo bem? Bom dia. Você faz o que lá? Toca o quê? Escaleta. O que que é, eu disse? O que é esse? É como se fosse um piano, só que ele é de assoprar. Ah, acho que eu sei. Tinha no desfile de 7 de setembro, tinha uma galera tocando esse negócio aí. Uhum. Eu pergunto, sabe por quê? Essa semana a gente estava repercutindo aqui o desfile e tem aquela. É lira, né? Que bate aqui, ó. Tim, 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 tim. E teve um camarada que senta do meu lado aqui, que chamou aquilo lá. O que ele falou, Miller? O Miller chegou perto, o Miller chamou de lírios. Eu salvei porque eu lembrei que era lira, mas eu não lembro o que o meu irmão Jones Paulo falou, mas muito longe do nome mesmo. Então é esse aí, você toca o que, Luiz? Lira. Lira? Essa do... Ah, o Jones Paulo chamou de harpa. Hoje você não tá aqui, meu irmão, nós vamos te detonar. Sim. Chamou de harpa, o teu compadre, Irandir. Teu compadre. Dois, né? Gremista, a gente perdoa. Mas, André, e qual é a finalidade, realmente, como surgiu essa ideia? Então, esse concerto musical que vocês vão fazer, ele busca realmente arrecadar alguma coisa para doar lá no bairro? Como é que surgiu essa ideia aí, André? Assim, esse concerto, ele está sendo elaborado desde janeiro. Né? Em janeiro, antes de começar as aulas, eu chamei os alunos para adiantar o processo, porque... É um projeto audacioso. Imagina você ter que tocar a música do Roberto Carlos, a nossa maior referência musical brasileira, e
como era uma responsabilidade grande, a gente começou a trabalhar cedo. Na hora de apresentar ele, o nosso objetivo não é financeiro, né? A gente não, até porque a gente tem todo o amparo da Secretaria de Educação, tem todo o amparo do CAIC lá. Na medida do possível, é claro, a gente precisa de bastante coisa ainda, mas eles nos dão todo o amparo necessário e o foco não poderia ser financeiro, já que é para trabalhar a valorização dos alunos, trabalhar a capacidade deles de produzirem algo dessa envergadura. Do mesmo modo que também não poderíamos simplesmente fazer um evento que a gente espera que seja grande, muita gente está engajado nesse projeto, e simplesmente levá-lo para o teatro como se fosse uma apresentação comum, né? Pois não é. E surgiu a ideia, então, de a gente buscar, através desse concerto, uma ação social. E temos bastante alunos lá do Novo Milênio, alguns alunos são do Santa Clara, mas a parceria lá com o Milênio, ela vem desde 2013 também, logo que eu entrei no CAIC ali para começar a trabalhar com música. Nada melhor, então, do que a gente pensamos a data próxima ao Dia da Criança, né, e arrecadar esses brinquedos para estar doando para as crianças lá do Novo Milênio. São alunos, alguns que moram lá, que vão estar contribuindo para a festa da criança do bairro deles, né? Então, acho que não teria uma forma melhor de valorizar o trabalho deles. Legal. E o Iradi aí, grande parceiro da comunidade, né, Iradi? Como é que surgiu também essa... Você está sempre envolvido nas questões comunitárias lá, mas teve também esse feeling de aproveitar e chegar com o André junto nessa para prestigiar a criançada, né, Iradi? É, Alex, a gente sempre diz assim, a gente só realiza uns sonhos quando a gente comenta com as pessoas. Né? A gente comentou com o André, a gente vai fazer uma festa às crianças, por exemplo, já vai ter cachorro-quente, vai ter bolo, vai ter sucos. A associação e o Grupo Atmulher são os parceiros lá do evento, que estão construindo esse evento. Aí o André, olha, vou ter um concerto, quem sabe, vamos arrecadar um brinquedo, e esse brinquedo pode vir para a festa de vocês. Da nossa parte, fechados, estamos extremamente felizes. Primeiro que o concerto vai ser realmente qualidade. O André, a gente conhece o trabalho dele, a seriedade dele, a capacidade dele, por isso que a gente está junto, ajudando a divulgar o trabalho dele, porque ele trabalha com crianças assim, não é assim selecionado. Ele pega crianças com todas as dificuldades e trabalha elas, vai lapidando elas. E daí, como o concerto é bom e você ainda vai ter o trabalho social de doar um brinquedo, que vai lá para a nossa festa, vai fazer uma criança feliz. Até eu vi o slogan de alguém, assim, dizendo, doe um brinquedo e ganha um sorriso. Então, que vão lá no teatro, né, dia 28, é às 20 horas, né? 20 horas. 20 horas, leve um brinquedo e ganha um sorriso de uma criança do bairro Novo Milênio, que eles vão ficar extremamente felizes, né? E a gente está grato, né, do André fazer essa parceria conosco, de, né, disponibilizar e lá fazer esse concerto e abrir mão, né, de uma questão financeira para um trabalho social, né, para a nossa comunidade, que a gente tem em torno de 200, 300 crianças que às vezes, né, no dia da criança, as dificuldades, enfim, de questão social, econômica, que vão poder passar um dia da criança com um brinquedo feliz, né, porque criança que ganha um brinquedo fica feliz, independente do tamanho, do tipo do brinquedo, eles vão ficar muito felizes. A nossa festa é o dia 17, né, de outubro, a gente fez depois do Dia da Criança, mas é no mês de outubro, né, por questão de organização e arrecadação de fundos, que a gente precisava, né, ela tem um custo elevado, a gente já formou os parceiros, está tudo certo nessa parte, e contamos agora com o sucesso do evento, né, ali no teatro, para que a gente consigamos dar um brinquedo para cada criança. Né. A gente tem outros parceiros também que estão nos ajudando, que se faltar, a gente vai correr atrás para completar um brinquedo para cada criança nesse dia que for lá nessa nossa festa. Iradi, você não é da Associação de Moradores, você não é membro da Associação de Moradores, ou é? Não, a gente é parceiro, sempre foi e continua sendo. A associação é uma responsabilidade grande e a gente tem que ser parceiro. A gente mora na comunidade, a gente procura criar redes dentro da comunidade. Não adianta a associação trabalhar separado, a escola trabalhar separado, a igreja trabalhar separado, o grupo que nós temos, um grupo de mulheres que faz o trabalho social lá separado, a escolinha que nós temos lá separado. A gente tem que unir todos. A associação de moradores, o CEIM que nós temos na comunidade, que nós temos lá, o grupo Atmulher, o André que tem a banda também, porque tudo envolve os nossos adolescentes de lá, porque o André tem os alunos que são da banda deles, trabalham, faz escolinha comigo lá,
E alguma mãe trabalha no grupo Atimulé. Quer dizer, você cria uma relação dentro da comunidade de amizade, fortalecimento de vínculo, que eu acredito que é uma das saídas para nós enfrentar as drogas de hoje em dia. Nós temos que fortalecer o ser humano quanto pessoa. Nós precisamos de infraestrutura, de asfalto, de bueiro, de posto de saúde, de escola. Mas nada disso vai dar um resultado se nós não tiver fortalecimento de amizade, de convívio da nossa comunidade. E a comunidade ela se fortalece quando há essa rede de troca de informações, de dificuldades. Eu sempre digo, e sábado a gente vai estar recebendo um grupo de estudantes da Uniplac, e eu sempre digo assim, aqui nós compartilhamos tudo, mas tudo mesmo. As nossas dificuldades até de dentro de nossas casas. Porque eu acredito assim, quando você abre teu coração para um grupo de amigos, que todo mundo está pensando num coletivo, você acaba vivendo melhor. E se você está bem, a família vai estar bem. E as crianças vão estar bem, né? Tem três que estão na banda do André que são apadrinhados do projeto dos Estados Unidos que a gente tem lá no bairro. E a gente tenta, acredita que na criança é o melhor investimento, porque quem está nas drogas, e eu converso muito com quem usa droga, porque eu não posso, eu respeito eles, né Alex e André? Eu vejo assim, mas se eles não quiserem, eu não tenho mais nada que fazer por eles. Nós não temos mais nada que fazer. Se ele não quiser sair das drogas, não temos. Agora, esses nossos adolescentes que estão numa banda ali, né, que se sente motivado de tocar numa banda, vamos supor, num teatro, né, daqui um pouco, às 10 horas, vão fazer uma prestação aqui na frente do terminal, que tem uma feira ali de economia solidária, e eles vão fazer a prestação às 10 horas ali de manhã, depois de tarde, então para eles é tudo. E eu tenho certeza que daí o André, passando esses valores que o André tem para eles, vão levar para dentro da casa deles. E eles vão transformando isso, porque é uma transformação, porque você vem de uma cultura, né, de às vezes uma família toda estruturada, e você vai ter o carinho do André de receber eles, dar o ombro para eles, eles vão ter essa motivação para que há outra vida sem drogas. Yeah. A vida é muito mais, talvez, né, ela demore um pouco mais para acontecer o teu sucesso na vida, mas é mais feliz, é mais saudável, né, Alex? É isso aí. É assim mesmo, Luiz? É assim mesmo? O que você pensa? Eu acho certo isso. É? Quando você está ali, se ocupando ali, está aprendendo lá com o professor André, está fazendo algo que você gosta, não dá tempo de pensar coisa errada, né? É. Gosta do que você faz lá? Gosto. É. Quantas vezes por semana? Uma vez por semana agora. É, uma vez por semana. E daí se apresenta. Você estava no dia da abertura do Jocol? Estava. É, nós estávamos lá fazendo a cobertura da abertura do Jocol e estava lá o pessoal do Mestre André. Maria, é isso mesmo? Pensa assim também? É gostoso, é bacana, é legal? É, e a gente não... Se a gente estiver ocupado bastante... A gente não vai pensar em coisa errada, né? É. E sabe que a gente sempre comenta aqui, Iradi, o nosso programa ele tem essa característica, né? Já é nesse formato, a gente está sempre acompanhando o dia a dia das comunidades, e a gente vem de comunidade, até eu cito aqui o meu amigo André, a gente estudou junto, acredito que há 30 anos atrás, mais ou menos, né, André? Mais ou menos. É, a gente se criou lá no bairro Bela Vista, Promorar, sabemos a dificuldade que sempre foi desde o início. Hoje o nosso bairro tá mais estruturado, tem os aparelhamentos urbanos lá para atender a comunidade, mas nós fomos para lá morar num quadradinho de 30 metros, a gente não tinha calçamento, né, André? Não tinha nada, tinha... Malemar, nossa escola ali, nem o postinho não tinha. Tinha só a escola ali. Ainda naquele tempo a gente levava um vidrão de Nescafé para trazer merenda para casa. Certinho, né? Pegava minestra lá, pegava um sopão e levava para casa. E o que a gente sempre comenta aqui, Iradi, até e André, Maria, Luiz, esse dia estava o pessoal do Proerd aqui, a gente comentava em relação a isso. Porque quando você busca contribuir dessa forma, né, Iradi, você está querendo o quê? Evitar que o Luiz, que a Maria... Eles não têm o que fazer e daqui a pouco acabe indo para algo, sim, errado. Então, com esses, a gente consegue contribuir mais do que aquele que já está. Aquele que, infelizmente, já optou por um caminho errado. Esse é mais difícil, sim, de difícil você trazer. Mas nós conseguimos ainda evitar que esses vão. Uhum. Né, André? Então, em primeiro lugar, aí, parabéns pelo belíssimo trabalho. Eu conheço o André há muitos anos. Posso dizer aí há 30 anos, né, André? 30 anos. E assim, Alex, o que a gente às vezes sente é assim, ó, isso é questão pública, né? O gestor público, claro, nós precisamos construir presídio, nós precisamos construir estrutura para combater. Só que assim, se investe milhões nas consequências e se investe pouco na causa. Onde começa o problema? Por exemplo, o projeto André é fantástico. Por que não tem um apoio maior até do poder público e de empresas, pô?
Isso você está agindo lá na causa, lá no começo da coisa. Você investe, você investe pouco e o resultado é enorme. Depois da pessoa ir para a criminalidade, tem que se combater, tem que fazer presídio. Só que o resultado é muito mínimo. Você lembra de algum, se você pensar de quantos amigos teus, pessoas que a gente conhece, amigos, né, assim, que a gente conhece que foi para o crime e que recuperou. Difícil. É difícil. Então, mas isso se investe milhões. E na causa, lá onde começa o problema com o projeto esse do André, por que não fortalecer mais? Por que não dar mais suporte? Né? O investimento é bem pouco e o resultado é fantástico. A gente sabe, a gente conhece as crianças que estão na banda e vê o resultado que é. Né? Mas é assim que funciona. A gente tem que tentar brigar contra isso, criar políticas públicas que invistam nas causas. Onde começa o problema? Aonde que começa? Sabe? Por que que as pessoas vão para o crime? Por que que o menor com 12 anos já está usando droga? Sabe? As nossas escolas precisam ter mais Andrés. Né? Yeah. Mais Andrés. Não a banda fica só treinando, a orquestra fica treinando só dentro do colégio. Tem que dar espaço para eles poder se apresentar, não só em Lages, mas na região inteira. Dá esse suporte para eles. Entendeu? Cria-se mais orquestra dentro dos colégios. Porque as crianças ir lá estudar o normal. Inclusive, Iradi, tem um projeto de lei, até a gente pode dar uma olhadinha nisso, porque o que é normal acontecer aqui no município é muita lei que foi aprovada, ninguém lembra que existe, né? Ninguém lembra que existe, ninguém cobra. Mas se eu não me engano, foi aprovada uma lei na 16ª legislatura, agora estão na 17ª, na 16ª legislatura foi aprovada uma lei aí de autoria do vereador Lori, que coloca a música como matéria de aula nas escolas do município. Então, essa é uma... Porque você tem que ir por aquilo que o jovem gosta. O jovem gosta da música, gosta da dança. Esse dia a gente recebeu aqui até o pessoal do projeto Dançar Passarela. Sim, né? E a gente que é do bairro, a gente está ali tentando fazer o nosso papel, tentando contribuir. Por quê? Hoje nós estamos aqui tentando preservar um Luiz, uma Maria, assim como tantos outros, mas eu sou pai de família, eu vou ser avô agora no início do ano, eu vou ser avô, então eu tenho também que me preocupar com os meus, claro. E às vezes assim, ó, o poder público às vezes dá uma esquecida, porque não está lá no bairro no dia a dia, mas às vezes o camarada acha que ele é intocável, e às vezes quem vai botar o filho do doutor também na perdição, está vindo lá do bairro, onde ele podia ter contribuído. Porque a gente vai conseguir salvar todo mundo? Não. Mas se você conseguir preservar uma vida, se você conseguir resgatar um, você já está fazendo o teu papel na sociedade. Então, o que eu acho bacana, André, é porque eu conheço a tua história, eu conheço a tua família, né, e eu sei o quanto você ama o que você faz, André. E eu sinto, sempre que a gente conversa sobre isso, você sempre fala com uma emoção, com uma intensidade, porque é a tua vida. Mas... como o Iradi falou, não pode limitar ali o André dentro do Kaique. Toca, vai fazer uma apresentação aqui. Vamos fazer isso aí crescer. Vamos fazer o André daqui a pouco formar outro. Que vá dar aula lá na frente. E daqui a pouco a gente só... hoje eu sou um maestro de uma banda aqui e tal. Estou aqui coordenando uma orquestra, mas eu aprendi com o professor André. Eu sou aluno do professor André. Nós tivemos um depoimento aqui muito emocionante do Cabo Ribeiro, da Polícia Militar, que trabalha há mais de 10 anos no PROERD. E ele comentou, André, o sentimento dele, assim, também, quando ele está numa ação policial, e ele vê, ou ele reconhece, ou é reconhecido por algum aluno dele, cara, do PROERD. E ele sente isso. E ele até relatou, Iradi, que ele estava preenchendo ali a parte burocrática da coisa, né? E o rapaz não parava de olhar para ele. E daí, claro, o policial, né, ele vai se impor. Cara, tu vai ficar me olhando até que hora? O que está acontecendo? Ele, que eu estou com vergonha do senhor. Eu fui seu aluno no PROERD. Nossa. Entendeu? Assim como ele também já viu muitas pessoas que passaram pelo PROERD e hoje estão bem. E também tem esse reconhecimento. Olha, professor, eu aprendi com o senhor lá no PROERD e tal. Então, essa parceria, o PROERD, a escola, a Associação de Moradores, a liderança comunitária, isso é muito importante. Isso é muito importante. Então, estão de parabéns. André, fica à vontade aí, destaca mais alguma coisa, faz o convite para o pessoal. Isso, né? Aproveitando o gancho que você falou ali de que a gente tem que cuidar de todos. Aquela história, né, do rato que soube que a fazendeira comprou um ratoeiro para matar ele, coisa e tal, pediu ajuda para todo mundo e ninguém ajudou, né? Então daí acabou que morreu toda a fazenda e o rato acabou escapando.
A questão da a nossa lá no CAI, que a missão nossa lá é justamente essa, é justamente estar trabalhando os valores dos nossos alunos lá, as nossas crianças, para que eles comecem a multiplicar isso entre eles, né? Porque começa assim, o problema lá da África não é nosso, o problema lá das guerras lá não é nosso, mas agora está todo mundo vendo essa emigração para a Europa lá, né? E quem sabe se tivesse atendido aquele problema antes, não tivesse no tamanho que está agora. É uma proporção mundial, é claro, mas isso funciona aqui para a gente também. Então, se a gente levar mais atenção, levar mais estrutura para as comunidades mais carentes, né, com certeza você vai estar evitando, né, infortúnios, né, que vão abranger toda a sociedade. E a questão nossa da orquestra lá, a gente tem como meta, na palavra-chave que eu uso com eles lá, é superação. Né, porque são alunos que até quando a gente começou a comentar que queria montar uma orquestra, e é uma orquestra incomum, ela não é convencional. Tem lira, tem escaleta, tem lira, né, instrumentos que às vezes são usados apenas nas bandas, né, e muitos não dão o devido valor. Como é que você vai montar uma orquestra com instrumentos assim? Pô, é o que a gente tem, a gente tem que usar o que a gente tem. E aí eles já tiveram que se superar. Começou a chegar arranjo, né, a primeira vez que viram uma partitura na frente, pô, como é que eu vou ler uma partitura? Mas hoje eles estão lendo partitura. Hoje estão tocando Roberto Carlos, com escaleta, com lira, né? Claro que, graças a Deus, a gente está conseguindo, né, com o suporte que alguns estão nos dando, né? Frisar bem que a dificuldade é grande, porque muitas vezes não se dá o valor para a música em si, né? Mas temos lá hoje clarinete, trombone, trompete, as flautas. E eles tiveram que se superar, porque se você está a 50% da tua capacidade, você precisa transpor um obstáculo que exija 5% a mais, você vai ter que buscar esses 5% a mais. Buscou esse 5% a mais, você superou aquilo ali. Isso aí tem que se tornar um círculo virtuoso da pessoa. Não, porque à medida que você começa a se testar e ver que você tem capacidade, o próximo obstáculo não vai te assustar tanto. E essa é a principal questão que a gente procura passar para os alunos lá. O respeito entre eles, né, aprender a conviver com as diferenças, que na mão os dedos já são diferentes, imagina as pessoas, né? A questão de trabalhar em grupo mesmo, a questão de compromisso, a disciplina, que é muito cobrado, né, Maria? A gente cobra bastante lá. Então, e hoje, graças a Deus, a gente vai, agora dia 28, a gente vai mostrar o resultado de um trabalho que semana passada eu estava dizendo para os pais, nem os pais têm a noção do que esses alunos estão tocando, né? Quem viu, que conseguiu ver um concerto completo, foi o pessoal de fora. Eles, ano passado, foram para São Joaquim com o nosso antigo repertório, que era sertanejo, e agora, semana passada, estiveram em São José Cerrito. Né, os comentários lá, não, a gente achou que vocês iam vir aqui tocar umas duas musiquinhas, quando a gente chegou com um concerto completo lá, né, e montamos a orquestra, ao final o pessoal aplaudiu de pé, que a gente, os alunos estão surpreendendo, me surpreenderam, mas agora eu já estou acostumado com eles. Quem for assistir lá no Marajoara na segunda, dia 28, eu desafio a ir lá para que seja surpreendido de uma forma positiva, né? Que alunos da rede pública, alunos da parte mais carente da cidade, né? Dos bairros que muitas vezes não tem o esgoto, não tem a saúde, mas eles têm a capacidade. E aí, e o nosso papel é mostrar para eles que eles têm esse potencial, né? E com certeza fazer com que eles aprendam também a se doar, porque a partir do trabalho deles, eles vão estar fazendo a alegria de outras crianças, como o Iradir disse, doem brinquedo, ganhem sorriso. É isso mesmo que acontece. Então, convido a todos para que dia 28 de setembro agora, compareçam lá no Marajoara, lá para
para ver esse belo trabalho. Eu sou suspeito em estar falando, mas eu desafio alguém que vá lá assistir lá e aí ao final você foi mais ou menos. Então vai lá, vai assistir que vai, tenho certeza, né, que quem for assistir vai ser surpreso de lá, porque onde nós já nos apresentamos foi é o que eu escuto. Olha, eu não tinha noção que era isso, porque você fala, ah, porque tem lira, tem escaleta, é meia boca, não é meia uma banda. Uh-uh. É a fanfarra. É algo profissionalizado, né? Tem o nosso arranjador, um grande amigo meu, o Matheus Colossi, que toca comigo na Camerata Vento Sul, que faz os arranjos desde o começo pra gente. Então, as músicas vêm, eu pedi o repertório, quero esse repertório, Matheus. Ele trabalhou desde o começo do ano também, fez o repertório, eu chego pro pessoal, tá aqui as vozes de cada um. É uma orquestra, né? É uma orquestra limitada com o que a gente tem, mas é uma orquestra. Então, eu convido a todos que se façam presente, né? E desde já agradeço o espaço, né? Porque é muito importante, às vezes a gente não consegue fazer o projeto crescer, porque quem muitas vezes ele não é visto. A gente trabalha bastante lá dentro de sala e corre atrás disso, corre atrás daquilo. Muitas vezes a gente não tem quem faça essa parte de divulgação, a gente não tem uma verba específica para isso, então a gente precisa desse tipo de parceria. Aqui a Imagem TV é parceira, aí o Miller, ele muitas vezes o Miller até nos cobra, sabe? O Miller até nos cobra. Traga mais gente, abra o espaço, traga o povo aí, convida aí o presidente da associação, tal, entendeu? Então, esse espaço aqui, ele é para isso. E outra coisa, André, depois o programa ele vai aí para a grade de programação, para os reprises, né? Uhum. E tem também o canal nosso no YouTube, onde você vai conseguir pegar essa matéria aqui lá e divulgar também. O pessoal bota lá no Face lá e tal. Queria bater um papo aqui com a Maria, e que a Maria contasse um pouquinho de como é que despertou isso, Maria? Você já sabia que gostava da música ou aprendeu depois, descobriu depois e agora como é que tá? Eu descobri depois e agora tá um incentivo cada vez mais. Eu quero ser professora de música, quero fazer um curso, quero me libertar pra e trazer a música pra dentro de mim. Aí, ó. Tá aí, então, daqui a pouco nós vamos poder ter mais uma orquestra que a professora Maria daí. Com certeza, né? Com certeza. Daí como é que é o nome? Você ali na orquestra é o maestro? Eu não gosto de ser. Não, mas tecnicamente. Eu sou o professor regente deles, no caso. Ah, tá. Né? Porque... Ah, então daí a Maria vai ser a professora regente. É, a Maria e todos os outros que tem. Não, era só pra mim saber o que é o masculino e o feminino. O maestro e a maestra? Não, daí é a maestrina. Ah, né? Tá. Hoje Maria, ela é uma musicista. Mas como é que foi assim? Você ouviu, viu como é, o que estava acontecendo e daí um dia chegou e disse: ó, eu quero também? É, uma vez eu vi eles tocando e daí eu comecei a pensar, eu quero isso pra mim. Daí eu falei pra minha mãe, quando o professor abriu esse ano a vaga, eu peguei e falei pra minha mãe, eu vou e vou conseguir. Eu não vou desistir até que eu conseguir o que eu quero. Você tem quantos anos, Maria? 12. Esqueci de perguntar. 12 anos, ó, e destemida, enfrentando aí o desafio, ó. Beleza. Luiz, vem cá, agora você vai me contar aí, como é que foi contigo, Luiz? Como é que despertou essa vontade? Estava lá, ó, sentado no barranco, olhando o professor André ensaiar lá? Como é que foi? Conta aí pra galera. Então, o meu é quase igual a Maria, que eu também quero ser professor. Opa! Aí, ó. E também, quando eu vi, tipo, a banda, né, tocar, eu já queria tocar também. E eu fui pedir vaga pro professor e o professor me deu a vaga. E, olha, legal, aí você tem quantos anos, Luiz? 11. E o interessante, né, André, imagina se você tem um limite, né? Uhum. Você tem um limite de instrumentos, tem um limite de alunos, e aí, quantas vezes você já teve que dizer não, né? Pra alguém, ó, espera, até abrir vaga, né, Dadi? Então, por isso que tem que se ampliar, né? Por isso tem que se ampliar. Olha, eu vejo o brilho no olho de vocês, tanto o André quanto o Iradi, assim, emocionados com isso. Mas eu vejo que o Luiz e a Maria assim, ó, brilhando o olhinho, dizendo assim, ó, eu também quero ensinar. Uhum. Eu também quero ensinar. Olha aí, o primeiro aprendizado é esse. É a vontade de passar aquele conhecimento. Ó. Tá de parabéns, cara. Tá de parabéns. Eu quero ir lá assistir. Quero ir lá assistir, dia 28. Ó. Tá anotado ali. Isso, e mais uma questão que é bom, é bem importante frisar, é que a gente tem que tentar semear neles
essa vontade de querer passar para frente o conhecimento. Porque, infelizmente, a gente vê muitos casos de professores que se preocupam com a sua carga horária, que se preocupam com o plano de carreira. Com o plano de carreira e coisa e tal. Né? E às vezes esquece do principal. Muitas vezes eu chego lá, a gente está no meio do ensaio, identifico o problema em algum deles, tem que parar o ensaio, a gente para o ensaio. Vamos conversar, vamos ver o que dá para fazer. Né? Um outro dia eu cheguei na escola, tinha uns 5, 6 me esperando lá, o pessoal junto e uma aluna afastada. Até, a gente já se conhece, a gente tem uma intimidade grande. Não precisa estar perguntando, a gente só olhei, né? O que deu? É um probleminha lá. Então daí, como é adolescente, é difícil de lidar, a maioria já nem vai tentar, né? Então, o que deu, fulano? Ah, professor, não estou bem. Tá, mas nem venha, professor. Ah, tá. É que eu queria só te dar um abraço. Entende? Então, sentei, conversei do lado dela, um minutinho. Dei um abraço nela, ficou assim, ó, tem 2 minutos para ir passar. Chegou na sala como se não tivesse nada acontecido. Então, é olhar um pouco o ser humano também. É não é ir para a escola passar a matemática, o português, a música, que é o meu caso, que, tipo, se a música pela música, isso aí qualquer um faz. E lá, ó, tá aqui a partitura, quem aprender, aprendeu, quem não aprender também, beleza, daqui a pouco dá o meu horário, eu vou para casa. Acho que a gente tem que colocar essa semente, a gente tem que cuidar bem para que a gente veja menos o que a gente vê nas escolas hoje. Que é triste você ver um aluno, às vezes já taxado de o aluno problema. É, eu digo isso com propriedade, porque a gente tem, eu tenho na orquestra, alunos problema, alunos que ninguém queria por perto. Né? E às vezes eu comento, ó, o que você acha do Carol? Mudou da água para o vinho. Entende? É a questão de estar junto, de estar próximo, de cobrar dele, mas de dar alguma coisa em troca. Não é só cobrar. A criança tem que ter acesso a você, porque muitas vezes não tem isso em casa. Como o Ireg está falando da família, que muitas vezes é desestruturada, e às vezes a situação da família é uma situação difícil, que pai sai para um lado trabalhar, mãe sai para o outro trabalhar. E falta isso, às vezes falta essa questão do afeto mesmo. Às vezes ele não tem com quem desabafar, ele pode pensar assim, ó, eu vou para aula hoje para me desabafar com o professor. Hoje eu vou lá no Iradi contar para ele o que aconteceu lá. Eu confio no Iradi. Claro. Né? E o bacana é isso, que você consegue, que nem no caso ali o professor André, né, Iradi, tá ali, se o aluno tá errando muito ali durante o ensaio, ele vê que ele não está conseguindo acompanhar. Aí você já identificou isso, ele não está bem hoje, porque não é comum, né? Então, bacana essa aproximação, né, Iradi? E assim, complementando o que você falou, e veja a diferença, Alex, assim, ó, eu sempre fiz parte de conselho de escolas, e até hoje sou presidente do conselho de escola, e o que os professores, na reunião, precisa melhorar a sala aqui, precisa melhorar aqui, outro, falta tudo. Ah, mas é isso, Alex, pode ter o melhor espaço físico do mundo, se não tiver o professor. O mestre, professor, tem muitos, agora mestre, aquele que age com o coração, que age com a razão, que faz além da matéria. É desse professor que nós precisamos. Nós podemos ter, eu sempre digo nas reuniões de professor dirigente, nós podemos melhorar tudo a nossa escola, que isso é maravilhoso. Só que se você, professor, não fizer algo mais, nada disso vai dar resultado. Se você não agir com o coração, se você não sentir o aluno, como é que você vai passar conhecimento se você, que nem ele falou, já prega o aluno, é isso, esse aqui, aquele outro, não dá nem atenção, só vem ali, cumpre o horário dele, tchau. E às vezes ele já é o aluno taxado de aluno problema, porque ele já quer uma atenção, né? Já quer uma atenção. E a partir do momento que ele tem essa atenção, ele começa... Porque se na família, Alex, não tem o carinho, daí chega na escola, o professor também trata do mesmo jeito, com a mesma porque a criança não tem culpa de onde ela nasceu. Se ela tem violência dentro de casa, e ele chega lá violento, agindo, porque lá dentro da casa está acontecendo isso. Aí não é culpa da criança, a criança não tem culpa nenhuma. É. Aí o professor também chega lá, o professor trata com o mesmo padrão de voz. Ele se sente lá na casa dele, ó, parece que estou vendo meu pai autoritário. Ele vai se revoltar. É. Ele vai se revoltar com o professor. Agora, quando tem um professor que nem o André, que age com o coração, que ele pensa, que ele sente o aluno, que ele conhece o aluno, conhece a história de cada aluno, por que que ele está indo mal da matéria, por que que ele está agressivo, por que que ele está nervoso, aí seria a saída para a educação. Não adianta construir grandes escolas, melhorar tudo, é importante isso.
Mas o principal maestro das escolas são os professores. Esses é que nós precisamos que eles tenham carinho, porque todo o ano é processo seletivo, pessoas querem ir lá. Primeira coisa, quanto que eu vou ganhar? Qual é o horário que eu vou trabalhar? Quantos atestados eu posso ponhar? Entendeu? Que é uma vergonha nas escolas, não fugindo do assunto, mas eu acho vergonhoso. E assim, eu acho que como o exemplo pode parecer estranho, mas assim, ó, o padre, quando ele pensa que vai ser padre, ele está abrindo mão da vida dele para um sacerdócio, vai se doar para a igreja, o pastor vai se doar para a igreja dele também. Eu acho que a profissão de professor é um dos maiores sacerdócios que tem que existir, porque você tá se colocando, né, no papel de reprodutor de valores. Você está se colocando no papel de transmissor de conhecimentos, mas principalmente valores. Porque se eu posso, como eu digo para eles, se eu cobrar a disciplina de vocês e não chegar no horário, se eu trazer as músicas para vocês, que é claro que a questão da música é a prática. É claro que eu pego a partitura em casa, lá imprimo a partitura em casa, levo para eles, eu não preciso ler porque eu já estudei para isso, então. Mas se eu chegasse lá um dia lá para passar tal música lá e ficar lá, perder 5, 10 minutos tentando tirar aquela música ali, como que eu vou cobrar dele que estude em casa para chegar pronto? Né? Se eu sou intransigente, se eu sou às vezes até maldoso, coisa e tal, como que eu vou cobrar dele, se eu não respeito ele, como que eu vou cobrar dele que respeite o colega? Né? Então, a profissão de professor é um sacerdócio. É um sacerdócio que, infelizmente, sem fugir do assunto, como eu disse, mas é importante a gente frisar isso. Não estamos fugindo do assunto, porque nós estamos falando sobre educação. Esse projeto de vocês aí que envolve educação tem que ser falado. É importante a gente frisar, porque muitas vezes o professor consegue o título de efetivo, né? e deixa de ser professor. É mais uma matrícula que cumpre horário, né, recebe seu salário. E é claro que existem muitos bons professores, e eu tenho vários casos, professores que foram meus professores, que eu vejo hoje, e eu não canso de agradecer, porque não foi a matemática, o português, é claro que isso é importante, mas foi aquele contato. E aqueles dedicados, né, André? Aqueles dedicados que demonstravam amor pelo que fazem, esses a gente não esquece. Nunca. Ninguém esquece uma professora Neide. Ninguém esquece uma professora Iraci. Não, professor Brito, que vocês conhecem. Ninguém esquece o Brito. Ninguém esquece o Gilvânio Bastos, do Armando Ramos. Grande figura. Então... ninguém esquece a professora Carmen. Esses professores que fazem com amor. E aqueles que iam para lá simplesmente para exercer essa função, como diz você, é só uma matrícula cumprindo horário, esses eu nem lembro quem são. Vai lembrar como. Tem essa questão dessa valorização, a gente tem que começar a cobrar, porque muitas vezes o professor que às vezes não conseguiu passar num concurso por N motivos, mas eu conheço profissionais que não são efetivos e todo ano estão trabalhando. Por que ele não é efetivo? Eu quero citar um exemplo aqui, André. Quero citar um exemplo aqui, o Pablo do Bela Vista. Pablo é nosso coordenador do Mais Educação. O Pablo Iradi, na nossa época de adolescente, de jovem, o Pablo era aquele que eles viam como aluno problema. Porque ele muito agitado e tal, muito conversador. É agitado até hoje. Assim como eu também era muito conversador e tal, a única coisa que eu tive que aprender a dosar quando era o tempo do professor e quando era o meu tempo. Mas nunca precisou deixar de fazer o que eu fazia, ali meus stand-ups, né? Nunca precisou eu parar de fazer, eu só tinha era que dosar e aprender quando era o meu horário, quando era o meu espaço. Mas voltando à questão do Pablo, o Pablo era esse, tinha essa marca. Esse Pablo não tem. Hoje eu vou dizer assim, ó, um exemplo de professor. Um exemplo, porque ele é professor de alunos especiais. Né? Ele é professor de alunos especiais, trabalha com teatro, né? E agora está à frente do programa Mais Educação. E ama o que faz. E é um cara que sempre tem espaço. Sempre tem espaço. Pessoal, mais alguma coisa aí? Vocês têm compromisso às 10 horas, né? Que o Iradi falou. Então, fica aí a critério de vocês aí. Tem mais alguma coisa que queira destacar? Vamos lá, Iradi, faz suas considerações aí, faz o convite, reforça o convite pro pessoal.
Estamos convidando para dia 28, a partir das 8 horas, no Teatro Marajoara. Leve um brinquedo, ganhe um sorriso. E dia 17, quem doar um brinquedo quiser ver a nossa festa, a partir das 14 horas, próximo da quadra de areia, entre a quadra de areia e o centro social que nós temos ali, vão lá prestigiar e sentir de que todo brinquedo arrecadado vai ser doado para uma criança do bairro Novo Milênio, porque as pessoas que estão envolvidas na festa são pessoas com credibilidade. Um abraço, Alex. Abraço ao Miller. Obrigado pela oportunidade. Beleza. André, vocês também? Se preparem, já vai preparando o discurso final aí. Então, reforçar o convite do Iradi, né? E comentar do prazer que é a gente poder tá num papo aberto, assim, porque é a sessão de parabéns que uma discussão que tinha tudo para ser uma discussão polemizada não é algo natural, né? E muitos outros meios de comunicação não permitem esse tipo de diálogo franco e aberto, assim. Agradecer ao Miller, você, pelo espaço, e reiterar o convite, né? Dia 28, às 20 horas, no Teatro Marajoara, Roberto Carlos em Concert. E, como o Iradi disse também, estaremos hoje na Feira Solidária ali, nos apresentando, distribuindo alguns convites para as pessoas ajudarem nessa campanha. Quem passar por ali, dê uma passadinha ali para ver um pouquinho do trabalho, para ver que vale a pena, né? E nós, assim, nossos alunos merecem essa chance, né? De que vocês vão lá, né, e vejam o trabalho deles, até para que, como a Maria bem disse, o Luiz disse, são futuros professores de música que daqui a pouco vão estar dando aula para os meus netos, para os teus netos, quem sabe, né, é a nossa geração futura aqui. Então, prestigiem e muito obrigado pelo espaço. Legal, a gente vai estar divulgando aqui. Maria? Eu só queria dizer que é difícil, todo mundo pensa, né, nossa, que impossível, mas não é difícil, mas não é impossível. Se a gente tentar e se esforçar em fazer, a gente vai chegar num ponto que a gente vai conseguir. Então, muito obrigado pelo espaço aberto que vocês estão dando pra gente declarar. E estamos seguindo. Isso aí, parabéns então. Vamos lá, Luiz. Então, eu queria... Reforça o convite aí. Eu queria convidar todos para ir ao Teatro Marajoara, que se vocês forem lá, vão ajudar muitas pessoas. Isso. Legal, então tá aí, ó. Dia 28 de setembro no Marajoara. Ingresso é um brinquedo para você doar, e esse brinquedo irá ser entregue para as crianças na festa do Dia das Crianças lá no bairro Novo Milênio. Então você vai estar ajudando aí. Então vai lá assistir a orquestra aí do professor André, que é do CAIC Nossa Senhora dos Prazeres. O concerto musical é Roberto Carlos in Concert, né? Então, agradecer aí a participação do Iradi, do André, a Maria, o Luiz, dá os parabéns para ele pelo trabalho que está sendo feito, e a gente tem que liberá-los, que às 10 horas eles têm um compromisso, mas a gente vai estar reforçando aqui durante a nossa programação. Então, daqui a pouquinho a gente volta aí para falar um pouquinho também do amistoso do Inter Futsal Feminino, as Leoas da Serra, que jogaram ontem com a equipe de curitibanos no Cacetiro, e a Imagem TV esteve lá conferindo. E daqui a pouquinho também falaremos um pouco sobre a Série A do Campeonato Brasileiro. Iradi, chegou um recadinho para você aqui, ó. Pessoal, esse aqui eu não posso deixar. Colocaram aqui, ó. Iradi Secador. Iradi. Não, eu agora tô torcendo pro Grêmio. Iradi vai virar flamenguista. Não, colocaram, tô torcendo aqui pro Grêmio. Iradi vai virar flamenguista. Não, o flamenguista não crê que o Iradi fique. Ele não, me demitiu. Ele Grêmio me demitiu, não aceitou ser colorado, não aceita ele ser flamenguista. Melhorou o time. Melhorou. E botaram aqui, ó. Ninguém segura a máquina tricolor. Não, tô torcendo pro Grêmio. Beleza, daqui a pouquinho a gente volta com mais informações e mais assuntos aqui no seu programa Na Boca do Povo. Continue com a gente. Nesta sexta-feira, uma frente fria se afasta da região sul em direção ao sudeste, mas deixa o tempo chuvoso no norte do Paraná, na Grande Curitiba e no Vale do Itajaí. Não há previsão de chuva forte. Também pode chover no período da manhã entre o interior do Paraná e a Grande Porto Alegre, mas à tarde a chuva para. A frente fria vem acompanhada de uma forte massa de ar polar que começa a entrar no Rio Grande do Sul e deixa a temperatura mais baixa entre Foz do Iguaçu e o sul do estado. Na campanha gaúcha pode gear e durante a noite faz muito frio por toda a região. A mínima prevista para Porto Alegre é de apenas 10 graus e 14 graus em Curitiba. E a máxima prevista para Florianópolis é de apenas 20 graus. No sábado,
O ar seco polar se expande pela região e há possibilidade de geada ao amanhecer em muitas áreas do Rio Grande do Sul, Planalto Catarinense e sul do Paraná. Só há possibilidade de garoa na Grande Curitiba. As demais áreas terão sol ao longo do dia, a sensação de frio diminui e não chove. No domingo, ainda há possibilidade de geada em áreas do Rio Grande do Sul, mas a tendência é que a partir da tarde esquente um pouco e nos próximos dias a temperatura vai ficando mais elevada. Quanto aos volumes de chuva, devem variar entre 50 a até 100 milímetros no Rio Grande do Sul. Quem leva vantagem, quem leva comissão, quem leva propina, leva muito mais do que isso. Leva embora a dignidade, a honestidade, a cidadania. Leva embora o futuro do Brasil. Leva tudo. E você não vai fazer nada? Corrupção, não leve, não aceite, denuncie. Oi, gente, estamos aqui com o Diário das Gêmeas. Como vocês sabem, eu sou a Mariana, tenho 9 anos. E eu, depois que a Vitória ler o que acontecerá no curso de resgate, eu vou comentar um pouco. Pode ler. Olá, meu nome é Vitória, tenho 9 anos e agora eu vou ler o curso de resgate. Ah, e hoje é sexta-feira, dia 11 de setembro. Rebeca diz para Otávio esquecer ela. Mas o empresário não entende o que aconteceu. Regina preocupa a chave do porão. Procura. Da mansão. Pedro escuta Otávio para chamar por Rebeca na porta da casa dele. Ele vai até o local. Otávio acha que Rebeca está com ele. E vai embora chateado. Regina mostra para Geraldo o porão. E conta que ninguém consegue escutar nada do local. Isabela pergunta para Regina e Geraldo, para o que o porão é melhor lugar. Regina inventa que o porão pode servir para guardar as coisas do Orlando. Felipe fica doente com seus irmãos, decide levá-lo ao hospital. Geraldo e Regina decidem armar um plano para se livrar de Marina. Helena aconselha a Rebeca a conversar com o Otávio, para não tirar as conclusões precipitadas. Pedro acorda feliz com a notícia que Rebeca e Otávio estão separados. Fiorino diz para o filho que deveria ficar com Helena. E com Amar opondo ao afiar que Marina é informante. Afirmar! É, informante. Afiar. Criminosos roubam sua mansão. Não ri. Ela fica com a ficha suja. Raul não confiará mais nela, Felipe. Não pode ser atendido por não possuem dinheiro para pagar o hospital. Hospital, cadê o hospital? Júlia liga para Isabela e pede ajuda. Geraldo manda seus capangas roubarem a casa de Regina. Regina. Para incriminar Marina. Isabela vai até o hospital e consegue com o Felipe seja atendido. Com que? Urgência, Lina sabota a comida de Fiorina. Sabota. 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 Sabotar. Agora me perdi, né, amor? Sabota. Marina escuta a Regina falar no telefone sobre o acontecimento da noite. Otávio aparece no vilarejo. Viralejo. Ela tentar falar com Rebeca. Marina diz que irá dormir no quarto dela essa noite, pois ouviu a Regina conversar com o Geraldo sobre alguma coisa e irá acontecer na mansão. Naquela noite, os capangas de Geraldo se encontram. O que você achou disso? Mascarados na mansão. O que você achou disso?
Eu achei legal. O que, que tu falou que o que Pedro acorda feliz com a notícia que... É que ele quer namorar com a Rebeca, mas não consegue, entendeu? Ah, não consegue porque tem o tal do Otávio, né? E o Geraldo, ele quer o quê? Arrombar a casa da Regina, olha só. Tá bom. Porque eles estão amando um pano, né, amor? Nós podemos encerrar o programa. Agora com o Diário das Gêmeas. E um beijo. Passo Natal e atropeço bem na frente dessa porta. Deu. Boba, faço juros de amor bem debaixo da janela. Não, eu tropeço. Tchau! Você parece tanto comigo. De tempo perto me deixa feliz. Você e eu somos tão iguais. E ninguém irá nos separar. Mas com amor nada poderá nos derrubar. Juntos seremos, enfim, como cúmplices do amor. Cúmplices, um resgate com amor. Cúmplices, um resgate do amor. Cúmplices, um resgate pelo amor. Eu e você podemos começar uma nova vida, um novo caminhar. Você e eu somos tão iguais. E ninguém irá nos separar. Mas com amor, nada poderá nos derrubar. Juntos seremos, enfim, como cúmplices do amor. Cúmplices, oh, um resgate pelo amor. Cúmplices, oh. Quem leva vantagem. Muito bem, de volta na nossa Imagem TV com o programa Na Boca do Povo. Tivemos aí a participação do professor André e também do Iradi. O Iradi aí que é compadre do Jones Paulo, né? E então, dia 28, reforçando aqui, ó, dia 28 de setembro, às 20 horas no Teatro Marajoara, tem aí a apresentação da orquestra do Kaique Nossa Senhora dos Prazeres, que está fazendo aí um concerto musical, né? A apresentação aí é Roberto Carlos in Concert, só músicas do Roberto Carlos. Para quem gosta aí do Roberto Carlos, vamos lá. Vamos dar uma olhadinha aqui no nosso Correio Lajeano, quais são os comentários no campo da política. Vamos ver aqui, ó. Movimento pede o impeachment. Quatro partidos de oposição, PSDB, PPS, DEM e Solidariedade, lançaram ontem um movimento para pedir o impeachment da presidente Dilma Rousseff. E criam um site onde qualquer pessoa favorável à saída da petista pode assinar uma petição virtual. As legendas se basearam em um pedido de abertura de processo de impeachment apresentado pelo jurista e um dos fundadores do PT, Hélio Bicudo, e elencam como motivações as pedaladas nas contas públicas, o abuso do poder econômico, dinheiro ilícito de campanha e crise na governabilidade. Os parlamentares também citam a pesquisa da Datafolha divulgada em agosto, que aponta que mais de 60% dos brasileiros defendem a saída de Dilma
Segundo o líder do PSDB na Câmara, Carlos Sampaio, de São Paulo, do PSDB de São Paulo, o movimento foi criado para reforçar os pedidos de abertura do processo de impeachment que aguardam decisão do presidente da Câmara, Eduardo Cunha, do PMDB do Rio de Janeiro. Cunha ainda não se pronunciou se vai instaurar o processo. Atualmente, 12 pedidos, incluindo o de Hélio Bicudo, estão em análise. A defesa da presidente Dilma diz o seguinte: parlamentares da base aliada têm reiterado que não há fatos para que o impedimento seja analisado pelo Legislativo, e o PT Nacional reforça a negativa em relação às denúncias, reafirmando que toda a campanha de reeleição seguiu limites da lei. O líder do governo na Câmara, José Guimarães, do PT do Ceará, também reforça que o Executivo tem buscado soluções para a situação econômica do país, em diálogo com todos os segmentos da sociedade. Aí, aquela questão, né? Infelizmente, o pessoal aí faz alguns movimentos, bota o povo na rua aí para fazer papel de palhaço, porque quando há um movimento contra um partido, contra um governo, mas vinculado a partidos políticos, aí a coisa fica muito superficial, né? Fica muito superficial, porque será que se fossem outros a coisa andaria? O nosso sistema de governo, o nosso sistema aí político, ele está falido, está corrompido, então não adianta fazer aí processo, sendo que tem aí muitos partidos que têm interesse, né? Que têm interesse. Citamos aqui em Lages, onde teve aí há poucos dias um movimento, uma caminhada, e o pessoal logo em seguida já esvaziaram a avenida porque viram políticos por lá. Então, quando é o povo querendo, é uma coisa. Agora, quando é políticos querendo pelo povo e colocando o povo ali, fica meio que superficial o negócio, né? Não dá muita credibilidade, pelo menos é o que eu penso. Porque será que se fosse com eles, a máquina pública seria desestruturada, não teria tanta mordomia? Ontem, inclusive, repercutia aí uma situação em um almoço de um deputado aí que custou mais de R$1.400, né? Então, imagine onde ele almoçou e o que comeu. Então, aí entristece, né? Praticamente 2 salários mínimos uma refeição de um parlamentar e o povo passando fome. Então, é uma situação mesmo muito crítica. E já falando nisso, então, vamos dar uma olhadinha que o pessoal está pedindo para que a gente dê uma passadinha na nossa enquete. Se tiver condições aí, Miller, coloca lá para a gente na tela, já que estamos falando aí da política, para daqui a pouquinho a gente passar aí para o esporte. Então, vamos dar uma olhadinha na nossa enquete. Na sua opinião, qual o vereador mais atuante na Câmara de Lages? E aparece ali os seguintes números. O vereador Adilson Rodrigues de Apolinário, do PROS, o presidente da Câmara, ele tem aí uma indicação. Puder aproximar para mim, por favor, Miller? Estou meio fraco da vista aí. E estou teimoso, não trago meu óculos. Vamos lá. Então, ali, ó, Adilson Rodrigues de Apolinário, do PROS, 0,07%, uma indicação. Vereadora Aida Hofer, 3,22%, 48 indicações. Vereador David Moro, do PMDB, 2 indicações, 0,13%. Vereador Gerson Omar dos Santos, 0,07%, 1 indicação. Vereador Juliano Polese, 6,71%, 120 indicações. Vereador Luiz Marim, 37,13%, 554 votos. Aí o vereador Márcio Machado, virando a partida aí, virando o jogo, 46,31%, 691 indicações. Vereador Mário Weller de Souza, Marião, do PSB, 4,29%, 64 indicações. E o Pastor Mendes com 0,07%, 1 indicação. Total de participações, 1.492 participações. Então, tá aí, o pessoal avaliando e colocando ali quem eles consideram o vereador mais atuante do Legislativo lagiano. Temos aqui também daqui a pouquinho os recadinhos do pessoal aqui no nosso WhatsApp. Vamos ver quem tá mandando alguma coisa aqui. Ah, tem aqui também o pessoal reforçando aí. É hoje tem Zé Ramalho, né?
Hoje tem Zé Ramalho, o pessoal está reforçando aqui também. Então, falando aí na apresentação de música, então tá aí. Hoje, 11 de setembro, no Centro Serra, Zé Ramalho. É, tem o horário lá, Miller? Não estou conseguindo ver. Não estou conseguindo ver, mas tá aí. É hoje. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui e ver se não ficou muito pequeno. Vamos ver. Vamos lá então aqui, ó. É hoje uma das vozes, né? Uma das vozes marcantes aí da música, né? Uma das vozes mais lindas e admiradas. Então, vamos lá. Hoje no Centro Serra, abertura da casa às 22 horas. O início do show, 23h30. Então, tá aí. 23h30, o início do show de Zé Ramalho. Vamos falar aqui também um pouquinho da situação do que surgiu ontem em relação à fraude nas loterias, e pintou aí a denúncia da participação do ex-jogador de futebol, o Edilson, o Capetinha, e ele está dizendo aí que vai mostrar que é uma calúnia. O ex-jogador é suspeito de participar do golpe das loterias da Caixa. Edilson afirmou que pretende se apresentar à polícia nesta sexta-feira. Então aí, estão fraudando tudo, né? Então tá bonito aqui. Vamos lá. Vamos dar uma olhadinha na matéria, então, que está no portal da Globo.com, aqui no G1. Vamos lá. O advogado de Edilson, Thiago Pileto, afirmou que o ex-jogador não tem ligação nenhuma com o esquema de fraude. Ele afirmou que o Ministério Público chegou a pedir a prisão do ex-atleta, mas que a Justiça Federal negou. Segundo ele, o nome de Edilson foi incluído na lista de suspeitos por outro investigado, de pronome Eduardo, um dos três presos pela Polícia Federal na Bahia. Na quinta, teria dito ser primo do ex-jogador. O nome dele foi ventilado de maneira leviana. A gente tem certeza de que quando as investigações forem aprofundadas, o nome dele será retirado da lista de suspeito, afirma o advogado de Edilson. Edilson negou ter algum grau de parentesco com Eduardo, mas afirmou já ter tido ligação com o suspeito. O Eduardo fazia assessoria para mim há 2 anos, mas tem muito tempo que a gente não se fala. Tem muito tempo que a gente não tem nenhum contato. E não sei por que está acontecendo tudo isso. Estou aqui dentro da minha casa, tranquilo, consciente. Quero colaborar com tudo, destacou. O ex-jogador acredita que possa ter tido o nome envolvido no esquema de fraude por conta de alguma conversa que teve com o Eduardo por telefone no ano passado. Hoje em dia, a escuta telefônica é muito fácil. Então, deve ter sido. Como a pessoa teve uma ligação comigo durante muito tempo, pode ter me ligado para fazer alguma coisa, para falar outra coisa, né? Estão associando meu nome a uma pessoa que eu não tenho nada a ver. Eles devem ter pego alguma ligação dele para mim e junto com o meu nome incluído meu nome, destacou Edilson. Edilson afirmou que foi surpreendido pela notícia na manhã de quinta-feira, quando estava a caminho da cidade de Juazeiro, na região norte da Bahia. Ele contou que, ao saber das suspeitas, resolveu cancelar a viagem de volta para Salvador a fim de resolver a situação envolvendo o nome dele. Então, tá aí o Adilson, Edilson, dizendo que não tem nada a ver com isso que estão ventilando. Então, vamos lá, vamos deixar então que a justiça faça o seu trabalho. Vamos falar um pouquinho aqui do futebol, vamos falar um pouquinho aqui de esporte, vamos falar de coisa boa. Ontem o Flamengo chegou aí ao G4, do Campeonato Brasileiro, vencendo aí a equipe do Cruzeiro de Minas pelo placar de 2-0 no Maracanã. Então aí, placar aí bom para o Flamengo, um jogo... Eu acompanhei, né? Não é porque sou flamenguista, mas um jogo muito bom aí, o Flamengo aí voltando a dar alegria para o seu torcedor. Tivemos também a equipe do Goiás vencendo o Sport Recife, né, lá em Goiânia, por 1-0. E o clássico catarinense, placar de 0-0, Chapecoense e Joinville. Os catarinenses aí agora
agora pintando aí o Figueirense, muito próximo da zona de rebaixamento. O Avaí já está lá, o Joinville também, então fica complicado. Vamos à classificação da Série A do Campeonato Brasileiro, que tem o Corinthians aí na ponta da tabela com 51 pontos. Seguido aí do Atlético Mineiro com 48 pontos. Então a diferença aí que já teve até em 7 pontos, agora cai para 3 pontos. Então, e nesse final de semana tem Clássico Mineiro, então o Corinthians ainda pega... Boca Boa, joga com o Joinville. Joinville aí, o penúltimo colocado do campeonato e lá em São Paulo. Então o Corinthians aí é favorecido pela tabela. Então vamos lá, Corinthians 51 pontos, Atlético Mineiro em segundo com 48. Em terceiro, o Grêmio do meu amigo Jones Paulo e do Zé Remy e de tantos outros, com 45 pontos. E o Flamengo com 38 pontos. E está em quarto porque tem uma vitória a mais do que o quinto colocado, que é o tricolor paulista, o São Paulo. E também o Atlético do Paraná com 38 pontos. Então tá aí, Flamengo, São Paulo e Atlético Paranaense todos com 38 pontos. E aí nos critérios de desempate, que é o número de vitória, o primeiro critério, o Flamengo fica em quarto lugar. Em sétimo está o Santos com 37 pontos, Palmeiras em nono, 36. Em oitavo, Palmeiras, em nono, Fluminense. Fluminense com 34. O Internacional está no meio da tabela ali, em décimo, com 34 pontos. E o Sport Recife, que era líder do campeonato até dias atrás, e no início do campeonato a gente comentava aqui com o Naco que o Sport não era... A realidade não era essa. O Sport estava liderando, mas haveria mudanças aí. Então, o Sport já é o 11º com 33 pontos. A nossa Chapecoense, time catarinense aí, com 30 pontos, não venceu nenhuma no retorno. Está com 30 pontos a Chapecoense, seguida aí pelo Cruzeiro, que está na 13ª posição, com 28 pontos. Aí vem Goiás, com 28 pontos na 14ª posição, e Ponte Preta também com 28 pontos. Então, 13º, 14º e 15º, todos com 28 pontos, está muito próximo ali. A Ponte Preta, que também teve um início de campeonato bom e agora está ladeira abaixo, 28 pontos também a Ponte Preta em 15º lugar. 16º, o Figueirense, primeiro time fora da zona de rebaixamento, o catarinense Figueirense com 27 pontos. E aí o primeiro time na zona de rebaixamento também com 27 pontos, o Coritiba. Então muito próximo também, essa situação a cada rodada ela pode... colocar na zona de rebaixamento mais um catarinense ou não, né? E o Avaí é o 18º com 23 pontos. O Joinville com 22 é o 19º. E na lanterna segue o Vasco da Gama com 16 pontos. Vasco da Gama que conseguiu aí uma vitória, venceu a Ponte Preta, né? Venceu a Ponte Preta lá em São Paulo. Então a primeira vitória do Vasco aí depois de muito tempo. Vamos lá. Vamos ver aqui a próxima rodada do Campeonato Brasileiro. Vamos ver aqui a 25ª rodada. 25ª rodada Campeonato Brasileiro Série A. No sábado, dia 12 de setembro, no Couto Pereira, amanhã, 18h30, Coritiba e Internacional. Também amanhã, às 21 horas, na Arena Palmeiras, teremos aí Palmeiras e Figueirense. Então o Figueirense aí da visita o Palmeiras lá em São Paulo. Aí não podemos nem dizer o que ficaria melhor. Já no domingo, dia 13, na Arena Corinthians, às 11 da manhã, Corinthians e Joinville. Então pega pro Corinthians muito bom negócio, pro Joinville já é um péssimo negócio jogar com o líder do campeonato da fora de casa. Aí no domingo... No domingo, ainda às 11 horas, domingo às 11 horas também, tem Ponte Preta e Santos no estádio Moisés Lucarelli, em Campinas. O Vasco da Gama recebe no domingo, às 16 horas, recebe o Atlético Paranaense no Maracanã. O Grêmio recebe na Arena do Grêmio também às 16 horas, recebe o São Paulo. O Cruzeiro faz o Clássico Mineiro contra o Atlético às 16 horas no Mineirão. E também às 16 horas a Chapecoense recebe o Flamengo
na Arena Condá. E a rodada termina às 18h30 com Avaí e Goiás na Ressacada e Sport Recife na Arena Pernambuco, Sport Recife e Fluminense. Está aí então Campeonato Brasileiro da Série A, que teve completada aí a sua 24ª rodada ontem. E falando aqui do esporte local, as nossas Leoas da Serra, ontem a Imagem TV esteve acompanhando aí o amistoso das Leoas da Serra contra o Coritibanos ali no Cacetiro, no Clube Cacetiro, e a vitória de 6-0 das Leoas da Serra. Temos imagens aí, Miller? Como é que fica aí? Olha lá. Então aí você acompanha algumas imagens. Daqui a pouquinho o jogo já estará na íntegra ali para você acompanhar. Aí você acompanha os melhores momentos com o nosso Antônio Armindo na narração. Então, daqui a pouquinho, né, Miller? Até meio-dia, mais ou menos, estará na íntegra. Mais tarde um pouco, né? Então, aí você vai poder acompanhar toda a movimentação ontem, onde as Leoas da Serra venceram a equipe de Curitibanos aí num amistoso, vencendo aí por 6-0. Vamos fazer o seguinte, vamos ao último intervalo do programa e a gente retorna já para o último bloco do programa Na Boca do Povo de sexta-feira. Vamos lá! Quem leva vantagem, quem leva comissão, quem leva propina, leva muito mais do que isso. Leva embora a dignidade, a honestidade, a cidadania. Leva embora o futuro do Brasil. Leva tudo. E você não vai fazer nada? Corrupção, não leve, não aceite, denuncie. Opa, tudo Opa. Bem? Desculpa estar incomodando, só queria te dizer que eu admiro muito o que você faz. Mas eu? Ah! Posso tirar uma foto contigo? Tá. Dá licença, hein? Desculpa. Não. Ó, vai lá. Isso. Isso, sorrisão. É. Mais um. O braço, ó. Muito bom, hein? Você é o cara. Pô, valeu. Você não precisa ser famoso para ser admirado. Doe sangue. Ah, então você usa drogas. Mas é só de vez em quando, você diz. Tudo bem, mas você usa drogas. E vive reclamando da violência. Porque acha que uma coisa não tem nada a ver com a outra? Se liga. 7 em cada 10 assassinatos que acontecem nesse país estão diretamente ligados ao tráfico de drogas. Roubo de carros, assalto a bancos, guerras de gangues, morte de inocentes. Tá tudo ligado. E tem tudo a ver com a droga que você compra. Mas o pior é que você sabe disso. Então fica combinado assim. Ou você para com as drogas, ou para de fingir que não tem nada a ver com isso. E aí, qual vai ser a sua escolha? Thank you.
bem, de volta na sua Imagem TV com o programa Na Boca do Povo. Agora estamos chegando aí ao finalzinho do programa, mas vamos dar uma passadinha aqui nas informações da segurança. Olha aqui, ó, falsos curandeiros são presos em São Joaquim. Aí São Joaquim mais uma vez, né, mais uma vez nas páginas aí em relação à segurança, nas páginas policiais. Vamos lá. A Polícia Civil prendeu em São Joaquim, na Serra, um casal por associação criminosa. Roseli de Fátima Ribeiro, de 36 anos, e Rudinei Galvão Camargo, 25 anos, passavam-se por curandeiros para enganar as vítimas. Suspeita-se de que aplicavam o golpe de mais de 100 mil na região. 100 mil reais na região. Que golpe, hein? Mas, pelo amor de Deus, ainda estão acreditando nisso. De acordo com a polícia, eles se passavam por médiums para aplicar golpes. Ofereciam-se para quebrar feitiços em troca de dinheiro e vendiam poções mágicas. Com os falsos curandeiros, os policiais encontraram a quantia de 45 mil e dois veículos. Golpe do tesouro. Em Bom Retiro, a dupla chegou a inventar que havia um tesouro enterrado no município. Algumas pessoas foram levadas pelos suspeitos até o local combinado e, após cavarem 30 centímetros, encontraram um medalhão de ouro enterrado, que provavelmente a dupla teria colocado, fazendo com que as vítimas realmente acreditassem que havia um tesouro. Deve ter gente acreditando nisso, Miller. Das panelas de ouro. Aí os caras sabem onde está o tesouro e não pegam para eles, né? Mostra para os outros, pelo amor de Deus. Vamos lá. Após, fizeram uma espécie de ritual com uma galinha e exigiram das vítimas a quantia de mais 50 reais. Mais de 50 mil para que os escolhidos ficassem milionários com o tesouro encontrado. O homem é gaúcho e estava em liberdade provisória por homicídio no Rio Grande do Sul. A mulher é de São Joaquim e tem várias passagens policiais, inclusive por estelionato. Pelo amor de Deus. Então veja bem, meu camarada. Uma dupla chega, diz que sabe onde é que tem um tesouro. E não pegam para eles, né? Vai deixar todo mundo milionário. Mas eles não pegam para eles. Vem vender poção mágica, vem dizer que todo mundo vai ficar milionário. Foram em Bom Retiro dizer que tem tesouro enterrado e o povo acredita. Tem uns golpezinhos que o cara tem que ser muito otário para cair. Muito otário, muito ganancioso. Salvo aqui aqueles golpes onde se aproveitam da inocência de idosos, de pessoas que não têm um conhecimento, aí tudo bem. Agora, camarada que tem um pouquinho de conhecimento. Filho, quando a esmola é demais, o santo desconfia. O camarada sabe onde é que tem o tesouro. Vai lá e desenterra, ó, aqui tem um medalhão, nós estamos chegando perto do tesouro. E o povo acredita nisso? Vamos se apegar com Deus, meu povo. Vamos lá. Aqui, ó. Formatura. Formação em táticas policiais em 16 dias. A Polícia Militar realizou a formatura do estágio de táticas policiais da 2ª Região de Polícia Militar, em Lages, com carga horária de 155 horas. O curso durou 16 dias e formou 24 policiais. Teve como finalidade habilitar os agentes para a execução de atividades táticas de operações policiais no médio e alto risco. Durante o curso, os alunos tiveram diversas instruções, entre elas socorrismo, combate em ambiente confinado, agentes químicos, ações antibombas, operações aéreas, ambientais, aquáticas, entre outras. Participaram da formatura o comandante da 2ª Região de Polícia Militar, Coronel Zinder José Guedes Cardoso, o comandante do 6º Batalhão de Polícia Militar, Tenente Coronel Leibniz Martinez Hipólito, além de outras autoridades militares. Então, daí o pessoal da Polícia Militar aí se preparando um pouco mais ainda para as mais adversas situações. Vamos lá, então. E a gente, fazer um agradecimento especial aqui ao pessoal que está participando com a gente através do WhatsApp. Mandar um abraço aqui para o Rogério Rafael,
que é liderança lá do grupo de jovens também, junto com a gente, lá no, na IEQ Bela Vista, mandar um forte abraço aqui para as coordenadorias das lideranças, para o grupo da imprensa de Lages também, aí, o grupo da imprensa movimentadíssimo, o pessoal tem feito um belíssimo trabalho, sugestão de pauta, estão sempre trocando uma ideia aí, merece todo o nosso respeito, e os profissionais da imprensa, o grupo da Câmara de Vereadores e os nossos bons e velhos amigos, os reservistas do nosso primeiro Batalhão Ferroviário e os Guerreiros de 96, que é a nossa turma aí. Então, agradecendo mais uma vez a presença de todos que estiveram aqui, todos os convidados que recebemos essa semana aqui, teve o professor Domingos, hoje teve aqui o professor André, teve o Iradi, tivemos aí a participação de várias pessoas, trouxemos algumas matérias que foram feitas fora, e a Imagem TV está aí para isso, para colaborar, então você que tem a sua reivindicação, manda para a gente, você participa através do WhatsApp, você através do Facebook, você pode entrar no site ali da Imagem TV, também tem o contato ali para você fazer a sua sugestão de pauta e a sua reivindicação. Então, nesse momento, agradecemos a participação de todos os internautas, agradecer, fechando essa semana aí, tá vindo aí o sabadão, tomara que o tempo colabore, hoje está meio querendo chover, está frio, mas um final de semana abençoado, um final de semana muito bom a todos. Vamos encerrando por aqui o nosso programa Na Boca do Povo e retornamos na segunda-feira às 8 da manhã na sua Imagem TV com o programa Na Boca do Povo com o Jones Paulo já aqui, tá? Então o pessoal aí não se preocupa, ele estava numa reunião, reforçando aí, né? Ele estava numa reunião aí com a direção da Rádio Guri, então reunião de trabalho, então pediu liberação, eu liberei ele, pá. Hoje ele não precisava vir. Então, um forte abraço a todos. Segunda-feira estamos de volta na sua Imagem TV. E não esqueça, Imagem TV, a notícia chega primeiro aqui. Até lá!